Pivete. Joga fumaça onde eu tô aqui. Não, o pivete tá louco. Sem uma auto-reanimação. Dá pra ver nada embaixo d'água. Do lado do pivete. Do lado do pivete. Restam 5. Você mais 3, sério. Você bagaçar isso aí. Não é possível. Mais um, sério. Concluído. Bom trabalho. Sim! Não é possível. Acho que alguma coisa, sou ou da minha mãe. Ah, vou pegar.